Animação lápis, gráfica ilustrando okay. a fala. Caderno, ok. E a vacina? Fotos de pessoas sendo vacinadas. Vacina é matéria importante para a saúde não ficar em recuperação. Letras em animação reforçando a fala. As vacinas para todas as idades estão disponíveis nas unidades de saúde em todo o estado, inclusive contra a Covid-19. Procure a unidade mais próxima e leve seu filho para vacinar. Volta às aulas em animação gráfica. Vacina em dia é nota 10 na caderneta. Vinheta Governo do Estado de Pernambuco.